Olá, bom dia. A segunda edição do Boletim Tempo já está no ar. Institutos e organizações ambientais querem convencer o governo a implantar o ICMS Verde aqui no estado. É uma forma de incentivar os municípios a adotarem medidas mais sustentáveis e assim contribuir para a preservação do meio ambiente. A ideia ainda é discutida e a proposta é aumentar a arrecadação daqueles municípios que ajudam o meio ambiente. Cuidar do lixo, coleta seletiva, cuidar das suas áreas verdes, proteger os ecossistemas. Esses municípios hoje não têm nenhum reconhecimento financeiro quando trabalham na área ambiental. O ICMS é o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços e incide em produtos como eletrodomésticos, alimentos e até transporte. Como é estadual, a arrecadação é dividida com os municípios. E a proposta dele é de repartir o ICMS, que é repassado aos municípios, de acordo com suas contribuições ou recompensar aqueles municípios que têm um desempenho melhor em relação à conservação de suas florestas e à implementação de políticas de desenvolvimento sustentável. 51 devem ser beneficiados com o ICMS Verde. Isso vem apoiar os municípios que, de uma maneira ou de outra, trabalham com a sustentabilidade, com a proteção ambiental, né? O governo vê com bons olhos a instituição do ICMS Verde, porém existe uma discussão tributária, fiscal, básica que necessita ser feita para poder acomodar essa nova alocação de recursos, né? O ICMS Verde já funciona em outros estados. Na região norte, apenas Roraima e Amazonas não implementaram. E a Secretaria de Meio Ambiente do Amazonas já havia se comprometido em colocar em prática quando assinou um termo de ajustamento de conduta em 2013 sobre o programa Municípios Verdes, que melhora a gestão ambiental no interior. A proposta do MPF é que haja um compromisso do governador em relação ao Municípios Verdes, em relação ao ICMS Verde, que é uma das vertentes do Municípios Verdes, e que além do compromisso haja a implementação e a regulamentação dessa estratégia que fortalece a governança dos municípios. Por enquanto, a proposta está na fase final e vai ser encaminhada ao governo. Se aceita, volta em forma de projeto para a votação na Assembleia. E ontem foi dia de faixa liberada na Ponta Negra e algumas novidades, como o aluguel de bicicletas, têm atraído ainda mais a população. Desde a última quarta-feira, estações de bikes começaram a funcionar no projeto Faixa Liberada na Ponta Negra, Zona Oeste de Manaus. Agora o espaço se dispõe de estações para aluguéis de bicicleta, dando a oportunidade de lazer para a população. Bom, o objetivo maior realmente é incentivar a prática da atividade física. A gente sabe que as pessoas estão cada vez mais sedentárias e espaços como esse aqui fazem com que as pessoas tenham uma oportunidade, tenham um lugar para praticar atividade física ao ar livre, que é muito bom. E é uma interação social também que todo mundo tem, né? Um espaço familiar, um ambiente familiar, né? Bem legal, me senti seguro aqui. É uma boa opção de se divertir no meio da semana, né? Para quem trabalha no aluguel das bikes, fatura uma boa renda mensal, dispondo 60 bicicletas para o público se divertir. Um antigo sonho para o empresário Francisco e que hoje se torna realidade. Há 2 anos que nós começamos isso aqui, todo mundo estava torcendo por isso, porque não tinha essa disponibilidade de bicicleta. E quer queira ou quer não, manter uma bicicleta nessa vida de hoje termina sendo caro. Muita gente mora em apartamento, então a logística fica muito ruim, né? E com isso só teve a crescer o nosso público. Para quem mora em Manaus já sabe, a faixa liberada acontece toda quarta-feira de 4 da tarde até as 10 da noite e no domingo de 6 da manhã até o meio-dia. Agora o futebol, conquistar a primeira vitória na Série D. Com esse objetivo, o Nacional treina forte para a partida deste sábado contra o Atlético Acreano. Antes do coletivo, o técnico Wagner Benazzi chamou os titulares para um bate-papo. É preciso conversar mesmo depois da estreia com o pé esquerdo na Série D. Troca com ele que ele sai aqui para fazer o fundo. E olha, parece que em pouco tempo o bate-papo surgiu efeito e o coletivo começou pegado. Uma falta aqui, outra ali, parece jogo decisivo. Ei, mas calma aí, gente. É apenas o segundo coletivo da semana. Ainda tem muito que arrumar para a partida de sábado na Arena da Amazônia contra o Atlético Acreano.
pessoal está se conhecendo, o pessoal se gosta, a gente sente que o volume de um gostar do outro, de a gente se unir para poder alcançar algum objetivo. E isso eu estou colocando para eles a todo momento. No coletivo de hoje, o técnico Wagner Benazzi pôde treinar os reservas contra os titulares com as mesmas características do time acriano, que vai enfrentar o Nacional na Arena da Amazônia no próximo sábado. A gente tem concentração, a gente vai passar o vídeo da televisão que a gente tirou, reconheceu o adversário, tudo isso a gente trabalha para o jogador chegar dentro de campo e saber o que tem que fazer. Nacional e Atlético Acreano se enfrentam neste sábado, às 4 da tarde, na Arena da Amazônia. Os ingressos custam entre 15 e 30 reais. A fiscalização nas regiões de fronteira do país inteiro foi reforçada pelas Forças Armadas. Aqui na Amazônia, os militares se concentraram nas regiões sul e norte do Amazonas e no extremo norte de Roraima. Na fronteira com a Venezuela e a Guiana Inglesa, o Exército Brasileiro conta com o apoio dos países vizinhos. Militares sobrevoam um lavrado, uma área de vegetação que se espalha por quilômetros até a fronteira com a Venezuela e a Guiana Inglesa. É aqui que as equipes se concentram. Na estrada de barro batido, uma barreira. Quem passa, precisa parar. O negócio tem que ter uma segurança de vez em quando, né? Para que os cidadãos aqui... É. Ajuda, né? É, pode ajudar um pouco. A via é alternativa, dá acesso à Guiana Inglesa. Homens do Exército monitoram a área. São locais de passagem, são os caminhos que a região tem e por aí que passam os ilícitos, com certeza. Então é importantíssimo que a gente faça a barreira e feche esses locais. O rio dá acesso à Venezuela. Nesse ponto, uma base fluvial foi montada. Os militares descem e sobem o tempo todo. É uma região de gente simples, a maioria indígena, que reclama da falta de desenvolvimento. Esse é o grande problema que eu enfrento como indígena, como conhecedor daqui dessa área. Na comunidade Campo Alegre, a maioria dos moradores vive da caça, da agricultura e pecuária. Os abatedouros são a céu aberto e a venda de carnes sem nenhum cuidado. É para vender, sim. Ela vende carne de sol, paçoca. Sai bem. Ela está vendendo. E esse é só um dos problemas. Essa região tem muitas terras indígenas, 32 no total. Essa aqui onde nós estamos é Iticoça, onde os crimes ambientais também preocupam. Iticoça fica dentro da terra indígena Raposa Serra do Sol. Francildo mora aqui, é da etnia Macuxi. Nasceu na aldeia, mas conseguiu estudar. Aprendeu a ler e escrever. E outra lição também importante. A gente tem que preservar mesmo, né, a natureza. É como a gente aprendemos, né, na escola, e vamos preservar. Mas não tem sido fácil cuidar. A região é rica em minérios e alvo de garimpeiros. O exército procura pelos garimpos ilegais. O Tuxaua da aldeia diz que os indígenas são seduzidos para trabalhar com a exploração ilegal de minérios. E como não há alternativa de renda, alguns aceitam. O federal veio, tiraram, fizeram quebrar toda a maquinaria do indígena, né? Então, e como os outros vão vir trabalhar dentro da área indígena, querendo tirar seus benefícios que tem dentro da área, né? Desde 2013, o Exército tem destruído pistas clandestinas de pouso dentro das terras indígenas. A Yanomami é uma das mais problemáticas e também alvo da operação de fronteiras das Forças Armadas. Precisa de um raciocínio logístico muito amplo para que a gente consiga ir aonde o delito é potencialmente passível de acontecer. O trabalho é feito em parceria com os países vizinhos. Algumas vezes nós realizamos atividades simultâneas com outros países. Outras vezes nós simplesmente mantemos o contato, informamos o que nós estamos fazendo e incentivamos que eles façam o mesmo do outro lado da fronteira. O militar do Exército da Guiana Inglesa diz que é preciso dobrar a atenção e manter a fronteira segura. É muito importante que nós securemos as fronteiras em ambos os lados. Onde a segurança é reforçada, os militares levam assistência social. Daniela foi ao dentista pela primeira vez. Sentiu nenhuma dor? Não. Tá até sorrindo, né?
E essas crianças indígenas vivem a experiência de escovar os dentes da forma correta. Vão começar a escovar o dente rodando a parte de cima do dente. Escova todo mundo. Muitos não têm, né, esse acesso, como chegar ao dentista, porque não tem, né, é muito distante. As carinhas admiradas diante da novidade são a melhor cena nessa região distante, cheia de conflito. A segunda edição do Boletim Tempo Manhã termina aqui. Eu espero você amanhã.